Cara, I just want to move on, so I have got to be strong. I know I have to go on, that's why. And now I know what to do, although I know it hurts you, but I just can't follow through. Go.
you did. I already know. I had to go and find out from that home. So tell me, how's it feel? Sweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
É, tão boas, pessoal. Estamos aqui agora para a grande final de Orient Gaming e do Orient Tournament. Peço desculpa. O jogo está aqui. Eles estão agora a começar a fazer o reset. Vamos jogar Plaza. Vamos jogar Plaza. Puto, reset tier 1. Pronto, é que se começa assim. Vamos jogar aqui um Plazazito. Esta malta para todos que estão aí. Boas. Esqueça de deixar o like, partilhar agora para vermos esta grande final de um grande torneio que acabou de que aconteceu. Props aí ao Mano Knight, que proporcionou a todos um bom torneio. Já ser um torneio um bocado controvérsia, mas pronto. Bom, já o jogo a começar. A equipa dos Ali, é os Aliens contra os Northside. Pronto. Bom, a equipa dos Aliens agora arrastando para o lado B. Eles entram agora no site. Um jogador na zona do CT. Já jogadores. Não, estão 4 jogadores na zona do CT. Eles vão começar a rotate agora. Bom, pá, vai ser plantada pelo Suck. Bom, agora começa aqui o retake por parte da equipa dos do Northside. O site leva ao primeiro. O site que acho que é o Aspect. Atenção, o Série leva o segundo. Leva a cabo bem por levar o terceiro de costas. O Mercandrino leva ao Saint, está 1 para 4. Bom, vamos aqui ver. Mercandrino leva ao primeiro lugar da bomba e acaba por morrer para o Fier. E a primeira ronda para o lado dos Northside. Relembrando que isto é um Best of 3. Eu não sei qual é que será o segundo mapa. Vou já saber. Deixem-me perguntar. Segundo mapa, qual é? Escrevo Qualls, até me enganei. Se alguém me responde, no instante. Não me parece que ninguém vá responder, que alguém vá responder, não faz mal. Pronto. Slow connection. Olha, laguei, jogadores parados. Bom. A equipa dos aliens aqui no, na zona do Along. Bom, agora a série vai pode apanhar o primeiro. Seria 46 HP, vai levar o primeiro jogador na zona dentro do site. É o Saint, o próprio Saint vai lançar uma nade. Acaba por matar o Quiz, agora o Spy leva 2. Com licença, atenção ao Spy. Bom, boa bala do American Dream. É B1? Como é que é o B1? Uma final é B1, ó Knight, pelo amor de Deus. Oh. Já disseste 2 pontos na minha consideração, puto. Bom, vai fechando parado na base. Esta é uma final, normalmente tem que ser BO3, pelo amor de Deus. Bom, Saint contra 3 players. Jogadores na mesma. É o BO1, estou a dizer. Oh, ai, eu vou parar. Bom, os jogadores da equipa dos Aliens estão agora na progressão para o lado A. Com o Rubomano para o lado A longo. O jogador ainda. Afinal, o Fashion. O. Hã? Sorry. O AI Fashion ainda está dentro do jogo. Está aí um bocado lagado, não percebo porquê. Na série é o AI, ok. Atenção ao Suck, à vista já o primeiro jogador. Está a tentar fazer um pouco de barulho na zona do. Ora, atenção agora ao Saint. É levado pelo American Dream e o Suck anda um Ed no AI Fashion e fecha a ronda. 1-1. É o empate. Coitado do rapaz. Bom, a equipa dos. Olha, a equipa dos Northside pode surpreender a equipa dos Aliens. Bom, vamos para o lado do Spy. A levar o primeiro. Não sei se ele sabe da existência daquele segundo player. Ah, afinal sabia. Boa bala. Morre o bot. Jogadores na zona do, não há jogadores na zona do meio, mas o que é que se passa com a equipa dos do Northside? Estão um jogador AFK. Agora o Saint. O Fear aqui parado na zona do B. Bom, o Saint é levado pelo King, pelo JMC, pelo King. Disse bem à primeira, não faz mal. Bom, o jogador morto agora na zona do CT e sobra o próprio Fear. Vai avistar o primeiro, leva o primeiro e quase que leva o segundo. Boa bala do American Dream para fechar a ronda 2-1 para a equipa dos Aliens. Bom, 2-1 e a equipa dos Aliens vai levando a melhor sobre este primeiro mapa. Epá, eu continuo a dizer que é o primeiro mapa, eu continuo a não saber se são B3 ou se é um Best of 1. Mas pronto. Bom, agora aqui o JMC que está na progressão para o lado. Boa, bem boa bala do Ice e de P90.
Agora a equipa dos. Aqui o bote progrido um pouco na zona do Belong, acaba por ser spotado e leva uns poucos dos hits. O Fih, entretanto, o Fih mata mais um e o Spy, grande bola do Spy. Neto para, no Wiz, neto para mais um kill. Bom, dois para três. Dois para três, Bessac aqui a tentar checar a zona do Amid, entra no dentro do A. Olha, check. What? Bom, 2 para 2, atenção ao bot. Um jogador na zona do B, um jogador na zona do meio, mais um jogador na zona do Amid. 2 para 2, agora aqui o Neto. Vai tentar entrar na zona do CT. Neste momento está o ai. O bot é levado pelo Neto, o jogador da cara da zona do A, 1 para 2. Neto a 4 HP. Bom, pode ser um clutch engraçado para o Fear, que está a 56 HP. Não sei se ele vai tentar a ronda. Bom, 2-1. Bomba irá agora ser plantada pelo Spike, está a 68 HP. Fear vai, entretanto, fazendo o seu retake para o lado do B. Vamos ver o que é que vai acontecer aqui ao Fear. Um jogador na zona da casa e um jogador na zona da cerveja. Bom, acho que o Fier sabe da existência do Neto na zona da casa. Já faz aqui um pouquinho de barulho. Vai avistar o Neto, entretanto. Ou não, não ouviu. Não ouviu, vai até agora picar a zona da cerveja para a bala do Fier. Entretanto, ele avista, acho que avista o Neto. Era o Fier. Vai dar o defuse na bomba. E aí está, o Neto acaba por levá-lo 3 a 1. E acho que o Neto ainda vai morrer. Porque ele é inteligente e salta para fora. Ai, Jesus do céu. Bom. 3-1. 3-1 para os Allianz Gaming. Bem, vamos ver como é que está. Se agora já. Ok, agora sim. Temos todos os jogadores da equipa dos Northstars em jogo. Finalmente. Bom, entretanto, aqui é que os Allianz estão progredindo do lado A. Quero só ver aqui uma cena, entretanto, porque não sei se os vossos comentários para mim estão a aparecer atrasados. Não, está tudo ok. Bom, 7 pessoas a ver, espero que estejam a divertir. Agora aqui o Sery na zona do Amid, aqui numa posição um bocadinho curiosa. Acaba por levar com uma granada, o Fier já vai recuando. Ele vem só um jogador na zona do Long, boa bala do Suck. Para o Spy, vai ser levado pelo iFashion. Atenção agora ao iFashion, série 17 HP. Vai ser levado pelo American Dreams. Goldice também com uma shotgun. Ih, pá. Atenção que ele chegou com o jogador de costas. O iFashion mete mais um. O Fear leva o JMC. E Neto. E o. Ora, o Suck. Agora é levado pelo Fear. Agora sobra o Neto para contra 3 players. Vai apanhar o Fear. Ih. E pronto, e acaba por ser levado pelo iFashion. Que aconteceu? O que é isto? Mano, eu dispensava ter que ler uma. Ter que ler uma. Como é que eu posso dizer? Ter que ler uma discussão no, nos meus comentários, people. Se querem discutir, vão discutir para um chat privado. Obrigado. O respect é este aqui, peraí. Este. Gostava até que dispensava ter que andar a dar banhos. Coisas estúpidas ainda por cima. Bom, equipa dos Aliens a fazer aqui uma espécie de picks. Na zona do meio será o iFashion. Agora uma granada a cair na zona do meio. Mais uma net caiu ali. American Dreams leva o bot. O Neto leva também o Fear. Se não apanhar os dois, está mais jogador na zona do meio. Pode ser o Neto para apanha o Neto. Boa bala do Neto. 2 para 5. Um jogador na zona do Amid. Bom, o Spy leva mais um. Um para 5, um para 4. E para o Icy. Olha o Icy. Os jogadores não estão a progredir para o lado do B, não é perigo. Pronto, portanto será um. Bom. Olha o Spy mais um plantezinho. O JMC é 1 de HP. E o Icy. Não deve tentar a ronda, tentar fazer umas exit kills. Já está no 1 para 4.
Até está a picar o primeiro. Bem, ele já deixou 8, já o deixou low. Leva, boa bala do Ice. Ah, agora vai ser encontrado aqui pelo jogador dos Olhenses, que encostou à esquerda. Vai ser apanhado para ele e já está. O grande bala do Suck. Pá, mesmo. Mas aqui é mesmo. Porra, queria espirrar, agora não consegui. 4-2. Oh, e aqui o staff dos HRN passa a vida a desconectar-se, eu não percebo. Olha a flash a cair no meio. Olha o American Dream. Vamos esperar do Spy. Vai lá um coisa. Ah, dá para ter. Bom, agora nem do iFashion pode passar por um, dois. Não, acaba por não checar ninguém. Bom, olha o Neto. Olha o Fear, mais uma aquilo Fear. Boa bala, bom, outra aí do Spy. Neto e o Spy a tentar progredir. Boa bala do Neto progredem agora para a zona do A-site. 2 para 3. Olha o bot, agora pode encontrar um jogador durante o plant. Não. Passa. Passa, boa bala do Suck. Vai levar o segundo, falta o FK agora. E pronto, 5-2. Fiquei com o espirro preso já. No entretanto ele acaba por se conectar, acho que foi um erro durante a internet, pronto, isto acontece, pelo que estou a ver. Não, eu não tenho muita gente a ver, isto está sendo desinteressante, olha que pode partilhar isto aí. Não está muito fácil, pronto. Então, mais uma tentativa de progressão. A equipa dos Alliance faz com que constantemente a mesma coisa. Bom, o Neto leva o primeiro e eu saí do jogo, não percebi porquê. Ui, boa bala. Olha o Spy, leva o Fashion 3 para 3. Bem, um armado muito mais coisa por parte da equipa dos Alliance. Olha o Fear aqui com uma capa sem colete. Desperdício de dinheiro, yeah. Um jogador na zona da casa já estão avistados. Olha o Spy, leva o Saint. Atenção ao Golessi, também tentar aqui. Se spota aqui um, spota o segundo também. Mais uma nade mesmo nos pés. E o bot acaba por não conseguir matar. Bom, um para 3. Um para 4, para 3 do Fear. Bom, um jogador na zona do CT. E o Fear não sei se sabe da existência dele. Grande bala do American Dream. Quem é este American Dream? Alguém me consegue dizer? É do GLS. É do G2K. Do GLS, vai, Jesus. Eu gostava de saber quem é que é o American Dream. Owner do GLS e player do G2. Ah, ok, pronto. É justo. Vamos ver aqui as fantásticas flashes no início da ronda. Desperdiçar spam logo do início do jogo. É pá, espetacular. Olha aqui o Ice e pode rushar e apanhar o jogador de lado. E acaba por ser levado pelo JMC. JMC que encontra já o segundo jogador. Tentou matar, não conseguiu. Flash, cai a nade. Eles vão tentar progredir agora na zona do A. Jogador na zona do A long, vai ser levado pelo JMC. O jogador na zona de site é o Fear. Já leva o Neto. Olha a flash, caiu mesmo na frente do JMC. Ele virou-se, conseguiu se virar, vai levantar. Não, vai levar o aspecto 1. Olha o Spy. Visa o Neto, não sei porque é que eu disse o Neto que quase dá em 4. Só Spy. Não sei, é capaz de ser a coisa. Olha o Spy, grande bala do Spy, duas kills para ele. E agora sobra o Saint, que já avistou um jogador. E atenção, que eu acho que ele checa o jogador da porta. Atenção, o Spy está a plantar a bomba. Muito descoberto, muita descoberta pelo Spy. Bom, ele vai tentar spotar alguém. Bom, o Spy já o spotou, acho eu. Já o spotou, vai apanhar. Spotam-se um ou outro agora. Ele smoka a bomba. O que é que fala? Que raio de smoke foi esta? E pronto, e é assim que acaba a ronda. Que bola do Spy. Olha a má bala que este gajo não dá, meu. Uma bala do Spy de 7-2 para a equipa dos Aliens. Que bom, este mapa é teoricamente T-side, pelo segundo save. Ando um bocadinho desacreditado este mapa, pronto. Uma nade. Epá, estes foram duas belas nades. Bem, a equipa dos Aliens vai jogando por. Tentando fazer algumas picks. Olha bem. Olha o gol do Ice, é o bot,
Acaba primeiro. Eles constantemente fazem isto um ou outro e estão constantemente a morrer. Para mim, estou eu com o Goldeyes, man. Acaba por ser morto pelo JMC. Caiu uma flash mesmo na focinheira daqui do Spy. Olha o JMC. Estão tentando progredir na zona do A. Já um jogador na zona do meio que pode surpreender os jogadores de costas. Olha o iFashion. Mas olha o Saint. Onde é que está o Saint? É o Saint que é o Saint. Não sei qual é o nome do homem, é o Saint. Já alguém me deu disso, mas já me esqueci. Vou entrar na zona do A. Podem ser surpreendidos pelo iFashion. Que bala do JMC. 8 HP agora. Olha. Ai, que eu estou a ver. Atenção, já foram spotados. Olha à esquerda, direita e é o Scott. Se dizem que é o Scott, é porque é o Scott acaba por levar o Saint e fechar a ronda. Nós queremos ver isso. Já morreu, ri para isso. Ai pá, estou todo queimado, meu. Estou constipado como o caralho. Então, Infinity, como é que estás, meu puto? Tão tóxico. Estás andando para aí a mandar ideias, mano. Olha, o iFashion pode estar numa posição aqui, pode surpreender o jogador do meio. Já começa a furar a caixa. Bem, mas ele não se pica. Ele não se pica, já está à espera que ele vá recarregar, vai apanhar de costas agora. E já está. Só 6 de HP para o iFashion agora. Não sei, sempre paradinho. Sempre que está aqui é a coisa que acaba falha. Ih, acaba por matar o Fear. Borra-se um bocadinho para o meio, porque esperou mais na parede que no Fear, mas pronto. Entretanto, aqui o Série aqui é o Ice. E o Ice que está a tentar. Ora bem, ora o Neto. Ora o Spy leva mais um. E pronto, o Spy leva. O JMC leva de costas. Anda o Spy agora. Um para três outra vez. Olha agora. Agora o Série. O Série pode ser apanhado pelo saco de costas. E pronto, o Série acaba mesmo por mandar aqui um estalhardaço. Mesmo na focinheira do homem. Isto é o seguinte, vou apanhar de costas. Não vai. Não apanhou, puto. Bem, ele perde aqui um bocadinho de tempo, vai tentar checar do site. Os jogadores estão, um jogador na zona do Eclipse e um zona do carro. Agora o Série apanha o primeiro, mas já não sabe a distância do segundo, grande bala do Lorde. Lorde Spy, King Spy, não, King é o JMC, peço desculpa. Ora bem, 9-2. E pá, isto está a ser um bocadinho diferente do que eu estava à espera, porque eu estava à espera de ver um jogo mais renhido. Isto, parece que estou a ver o mesmo, é um jogo com mais KI que o outro, mas... Só tem mais que aí, puto, porque de bala não estou a ver grande coisa. Só aqui o Spy que está a jogar para o caralho. Mas o jogador na zona. Mais vai valer o Spy. Faz o primeiro. Não faz o segundo agora a série. E Neto para mais uma. Bem, eu vou. Epá. Pronto, está bem. Ok, Scott. Mandar desse tipo de ads é qualquer coisa espetacular. Bom. Olha, o Série apanha pode surpreender e bem a equipa dos Aliens de costas, mas o American Dream acaba por ouvi-lo 10-2 e fecha a ronda. Bem. Os da Northside, bom, vão perdendo e bem e perdendo, em vez de perdendo mesmo. Bom, a equipa dos. Realçar que a equipa dos Aliens. Tenta o jogo mais verdadeiramente para as picos durante o T-side todo e bom, tendo jogado para as picos foi sabendo onde havia mais onde estava mais problemático. Bom, olha aqui o American Dream já só com a fashion acaba por spotá-lo. Parece que spotou de costa. American Dream vai levar o iFashion. Agora se vai levar o Gold Icy. E agora acaba por levar o Saint, grande bala. Boa bala do saco agora. 1 para 4, mais uma vez o Ice. E pá, e acaba a se morrer de lado para o JMC. Bom, estamos aqui. Maltinho, como é que estamos? Ora bem, comentários, opa. Comentários. Está toda a gente muito calada. Escolher um mapa espetacular para uma plaza para um torneio. Se não levar isto a sério. Vai estar. Espera aí, ele vai estar seu rapaz. O que é que ele me disse? Espera aí, sorry. Está calada, mano. Bom, olha aqui a equipa dos do Northside. E fecham uma ronda limpinha, limpinha, limpinha. 5 jogadores vivos, 5 jogadores mortos para o outro lado.
Bom, bom. Puto, Night, confirma-me lá se está seguro do mapa ou se eu vou apanhar a câncer e vou botar uma chapada. Aqui se não há segundo mapa, mano, eu vou-te bater tanto. Mas tanto, puto. Mas tanto. Tu não sabes o que tu vai cair. Bom, bom. Olha o Refashion, leva o Spy. E o Fear, leva o JMC. Se calhar o HP para o Fear. Bem, o Net e o Suck. Bem, o Refashion leva o American Dream. Já leva mais um. Falta um jogador ali. E pronto, e o Série fecha a ronda, 11-4, vamos para o CT Side. Este mapa é um mapa T-Side, portanto, ok. Como é um mapa T-Side, vamos ver como é que a equipa dos Aliens defende isto. Vamos lá, Godolf, deixa-me só dizer, Godolf. Bom, vamos lá. Equipa dos, olha o stackzinho no A. Um stackzinho no A. Isto é B1, mas por isso podes, opa, até vou-te bater, meu. Ah, mano, eu vou-te bater, velho. Olha, a equipa dos Northside acaba mesmo por ir para o B. Vamos, chicota. Ai, é com carago, puto. Eu não estou a ver, não estou a ler isso, mano. Vem, a equipa dos Northside acaba por plantar a bomba na zona do B. Na zona do B, não, é mesmo dentro do B. É o Câmara do Campeão. Bem, ele já. Oh, puto. Bem, pronto, estás aí a disparar para a parede. Não sei se mata. O iFashion leva mais um. Dois do iFashion. Olha o Suck, mata mais. Leva o primeiro. Bom, onde é que está o iFashion agora? Ih, o Fear fecha a ronda com dois tapadas na boca, mano. Porra. Fear e. Isto está engraçado. Bom, 11-5. Vamos lá ver se não vemos um comebackzito agora. Olha, olha. Isso não é para a zona do A. Olha o Suck, olha onde é que está o Suck. Enviado é O A. Ah, pá. Ia com caraças, mano. Pronto, aí vai mais um. Olha o Neto e vai mais outro. Fecha-se a ronda. É, o iFashion, eu acho que o homem foi jogar ranks. Ele já aqueceu, puto. O gajo estava em ranks e. Pronto, é ranked Warrior. Agora vem para aqui para um torneio. Partir cabeças, partir tudo. Quero uma mod. É, puto. Phonix. Espera aí. Espera aí, velho. Pronto, tem calma. Não é preciso me bater. Não é preciso me bater. Toma lá. Toma lá, não precisas me bater. Ok? Pronto, toma lá. Pega lá o teu modo. Bom, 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 bom. Só granadas a explodir. E atenção, acaba uma granada para me levar um jogador. Ah. O teu modo? Qual é o teu modo, Night Phonix? Só se me partilhares o canal todos os dias, e agora é que era. Ganhar subs à custa do Nightmare. Pessoal sem cair. Espetáculo. Bom, bom, olha aqui a equipa dos. Ah, e o Spy mandou uma cachulada nas trombas do bot, mano. É mesmo passar. E vai mais uma agora do Neto. Bem. Dois jogadores na zona do B, mais um retake para a zona para o lado do B, bimba, mais um. Leva o primeiro iFashion. Vamos pôr aqui na tela do homem, que isto é a lá. Ela vai o segundo, isto foi um bocado esquisito. Pô, olha. E. Ah, leva o terceiro, quem é que falta? E. Para aí que é o American Dream. Olha que ele spotou. Ah, já o spotou, já foste, ao mano. Flashou, já ouviu, vai lá. Opa, calma com o American Dream. Tá, ok, tá a 7 HP. Já se pode voltar na zona de glitch agora. Onde é que zona de glitch? The fuck? Queres a minha estupidez? Vamos. Tens muito que ir. Oh puto. Não, puto. Oh Night, eu acho que os dois perdemos um pouco que ir com aquele jogo que acabámos de ver, mano. Pois, isto é festa, o homem é só a latas, velho. Ai ai. Bom, e depois, como eu acabo de dizer, este é um mapa T-Sided e pronto. E podemos ver aqui um semelhante a um comeback que a coisa vai rolar. A primeira bala do bot, ele vai entrando para a zona do Along. Flasha, não estava flash, estava lá o JMC. O JMC já rotacionou para a zona do site.
Bom, Willis, epá, e temos aqui uma visão espetacular da parede, não sei se gostam. Pá, outra visão espetacular aqui dos tijolos do Plaza, mano. Olha, ele spota um jogador, ou está um jogador morto. Espera aí, ele spota, é um jogador morto. Continua ele a ver a beleza das paredes do Plaza. Smokou o site por completo. Caiqueira Flash passou um jogador. Atenção que o. Bem, bem. E o bot já vai com 2 kg. Já temos sendo na zona do site um jogador também na zona do Along. Pode surpreender por completo o adversário. E já temos sendo elevado nas trombas. E olha o Spy. 1, 2 do Spy. 3 do Spy. Espera aí. Olha o iFashion para ser levado pelo Spy também outra vez. Olha o quarto Spy. Será que acontece? Olha, olha, olha. Ui, já foi, tal mano. E pá, mesmo com a granada na focinha, era o rolo. E o Spy tinha aqui uma ronda tão limpinha. Era tão bom. Mas isso, não. O mapa desde a atualização tornou-se muito TR. Jogando bem o mapa, tu levas isto na boa, TR. O mapa antigamente era muito mais CT. Amanhã, olha aqui dois jogadores na zona do B-Long e vão andar a rochar de pé no B-Long, puto. Estes gajos vão andar. Não rocharam. Onde é que está a equipa dos. Vão olhar o site. Ui, mais uma bala do Fear. Oito. Olha, já levou o Spy. Ui, equipa. Olha, atenção à zona do B. Bala incrível do Neto. Ih, epá, espera aí, que isto agora fechou-se aqui incrível dos. Uns duelos incríveis entre o Saint e o. Saint e o E o JMC. Bom, boas, Guardian. 1 para 2 e o Neto está perdidíssimo no centro do mapa. É perdidíssimo porque ele está num lado e a bomba está no outro. Bom, e depois já o site na zona do Along e um jogador na zona. Não, está dentro do site, pronto. Agora está dentro do site. Bom, isto para mim seria bom, era um dropzito. Opa, eu e os drops. Seria bom, era uma tentativa de sair por parte do Neto. Já que será muito complicado, porque se virmos bem, vamos estar a plantar de certeza para a zona do Along. Já o spotou. Ora, ora. E o Neto leva o primeiro. Olha o Fear. O Fear pode ser levado pelo Neto agora. Vai ser levado. Leva o Fear, grande bala do Fear. Pois está bem. O mapa continua a ser até como continua a ter, estás a ver? Boas, não já agora. Não tinha visto. Nem dizes um boas também, não, foste, não, é, nem, nem, não és como a Guardian, no menos o Guardian descobriu com boa educação disse um boas a um gajo. Caraças. Cara, que falta de respeito. Bom, o Inter está o Spy dava primeiro, o Neto leva mais um. 3 para 5. E agora a equipa dos Northside precisa de umas entrezinhas. Para tentar equilibrar isto. O que fica acordado. Jesus do céu! Ai, eu estou na boca. Olha o Spy, vai meter a nade. Pode matar bastante. Olha o JMC de lá. Mano! Ih, pá, peraí, que isto agora. Bom, 2 para 2, é o que eu digo. Precisava muito das entres. E pimba, mais uma. E agora? O Neto pode apanhar os jogadores de lado. Não. Já tenho um jogador que checou. Os dois jogadores a ver o mesmo. Como de costume. Um jogador à esquerda, um jogador lá atrás à direita. Baixa. E pronto. Este gajo é. Eu não sei. A cena dos jogadores de copos neste momento é que eles veem. É metade para um lado. Tipo, imagina. O gajo curva. Tem ali o pilar. Tens o pilar. Eu não posso, não consigo explicar isto. Mas tens o pilar. Tens o jogador. Podes ter um jogador à esquerda. E. Podes ter um jogador à esquerda. Mas não. Ele faz o quê? Ele não vira completamente, ele vira só 45 graus, estás a ver? Ele vira 45 graus e passa igual. E depois acontece isto. Olha a balinha do American Dream. 1, 2. Bom, 11, 10. Agora o saco leva 1. Ela pelo Fear, 2 para 3 agora. Olha o Neto, pode apanhar os jogadores de costas, mais o JMC. O JMC vai tentar jogar pela zona do B-Long. Olha o Neto. Olha, pode apanhar um jogador na zona do. Caraca, estes pré-fires estão estranhos. Bem, o Sérgio levado pelo Neto. Já sabem que pode estar ali um jogador. Mais um jogador na zona da casa, 2 para 1 agora. Seco, checou.
JBC cheirou, pá, ele cheirou. Olha, o fui era levado pelo neto do 12, 10. E, pá, este foi um cheiro, sabem aqueles cheiros de quando cheira alguém, puto. E foi exatamente o que aconteceu. Tá, cuidado, como é que se perde uma ronda tão fácil. Vejo, é isso. Eu falo, mas não fazia melhor. Claro que não fazia, puto. Achas que o que é que eu vou fazer? Para aqui a rir, eu gosto de me rir da people. É fixe. É, olha este tipo de flash, vocês viram? Puto, é qualquer coisa espetacular. Olha bem o bot, leva o primeiro, fica low. O Sainz leva mais um, 3 para 5. Eles já aproveitaram essa situação das. Oh, que já se jogou a bala do Sainz 2 para 5 agora. Bem, isso vai encostado lá no canto da cerveja. Pá, eu não sei, este gajo pá, muito gosta de beber, é impressionante. E leva um, leva dois do Spy. Leva 3 o Spy. Pode apanhar o quarto agora. O jogador já na zona do B-long. E acaba por ser levado agora ao JMC. E vai ser apanhado com as pelo Fashion. Isto foi mais uma bala pela carrinha do que propriamente na cabeça, mas pronto. Bom, 12 e 11. Bem, estamos aqui, podemos ver, é o Spy carrega Spike, o homem mata 2 ou 3 por coisa. Olha a equipa dos da Northside a rushar o Along. Apanha o primeiro, apanha o segundo, agora o bot. Atenção, mais jogador na zona do CT. Olha o Spy. Vamos ver o que é que o Spy consegue fazer. Ora bem, mais um aquilo para o bot, é só matar a people em eco. Mas leva o primeiro o Spy, leva o segundo, leva o terceiro. Está nas costas dele, vai morrer. Pronto, já foi. Mais uma bala do bot. 3 kills nesta ronda, 12-12. Agora digo-vos assim, isto está. Quando foi o grande, queria ser como tu. Querias ser como eu, puto. Oh, puto, tu és de grande, achas que querias ser como eu? O eletricista? Porra, puto, pelo amor de Deus. Tu que és de grande lá dessas obras do monte, mano. Só betão que cai por aí, puto. Estás maluco, ok? Ah, ganda flash, mano. Olha para isto. Quando foi o grande, queria ser do. Oh, puto, a sério. Olha, tratar na progressão. O americano dele leva um, é levado pelo série. Mano, o Spy tem umas posições esquisitas, meu. Nós já temos. Mas estão a pôr. Bem, olha o Suck. Olha o Fashion, pode apanhar. Vai apanhar de lado do série. Pronto, dois para. Bom, e mais uma vez é o Neto. É o Mr. Neto. Ora, portanto, ele leva o primeiro e acaba por morrer para o segundo. E isto. Esta ronda foi um bocadinho esquisita que eu nem sequer sei o que é que eu havia de dizer aqui. Estão a ver? Bom, o carro encarregado, levou com a manivela de uma magra, ficou com. Como é que é, puto? Com a manivela de quê? Levou com a manivela de quê, boas, Lisbon? Encarregado, levou com uma manivela de uma máquina. Espera aí, como é que ele levou com uma manivela de uma máquina? Como é que são manivelas com. Puto, olha. Lá no meu quarto a rir-me. Pois isso, é o que tu fazes melhor. Era a bala do American Dream, leva o primeiro. Acaba por ser levado pelo bot mais uma vez. O bot sempre a rushar pelo B-long. E o coisa não tem ajuda outra vez. Estás aqui a ver isto nesta câmara. Olha, o Fier vai apanhar o saco de lacostas. Apanha também o Neto. E pronto, agora fica aqui para o JTMC. Vai esgaçar um bocadinho. Só um bocadinho, para muito. Leva com o Neto de novo da HP para o JTMC. Leva o primeiro. Bem, vão flash na focinheira agora e ele vai tentar recuar, já sabem da posição dele. Ele tenta recuperar para o save, para não perder muito dinheiro. Ora bem. Bom, já estão a tentar caçá-lo. Estão mesmo a tentar caçá-lo. Estão três jogadores sem, com a bomba plantada a tentar caçar. Já vai apanhar agora aqui o série pode apanhar o JMC de lado. Não, é que está o JMC. Está aqui. Pode apanhar lá de costas. JMC vai esgaçar mais um bocadinho. Tem outro. Atenção ao JMC e acaba por morrer. Bem, está bom. Manivela saiu do sítio e acertou. Epá, acontece. Um cilindro pequeno.
Ah, eu ligar liga para dar a meu nível, está bem. Está explicado. Quando eu uma paciente, eu começo a levar com um beco assim. Pois isso, só tenho uma pergunta. Está a ser streamado já. Bom, olha aqui o American 30, bom, 1, 2 e acaba por não conseguir levar o segundo. Bom, 2 para 3. Bom, Euronet. 4 para 2 agora. Espera aí, ah, ok, eu sou na zona do balão. Lisbon is gay, não. Ele já levou. Que o iFashion já levou, o Fear leva mais um. Vamos ver se eles não perdem esta ronda, que era uma ronda com 4 bola perdida. Brospy, leva. Leva o primeiro. Leva com uma granada nas pernas. Vai levar o segundo grande bala do Spy, 14-13. Não, isto supostamente, como isto, toda a gente está a dizer que isto é um B1, apesar de ser. Não digas isso, mas não tem o jeito que concordo. Hã? The fuck? Bom, 13-14. Bem, a equipa dos Aliens vai levar aqui, levando aqui um grande comeback. Agora acaba por meter uma ronda. Ora, ora. Meta nade. Apanha o bot numa posição um bocadinho estranha. Vai meter agora a nade do bot. A nade volta. Jogada, dispara para toda uma coisa. Só partir para o American leva o primeiro. E o JTMC leva o segundo. É sempre tradeado, sempre a dar trades. E o Neto também é tradeado agora. Pensa que ainda na zona do A e eles progredem para a zona do B, onde está o não, nem o Spy está no B. Ou seja, isto o Spy começa a fazer um pouco, o Suck faz um bocadinho de barulho, o Saint leva o Spy e está de 1 para 2 para o Suck. Isto vai ser engraçado. Bom, olha aqui o Suck, vai entrando para a zona do B longo, o Saint que está na zona da casa ainda. E os dois jogadores parecem checar o mesmo. O Isaac acaba por spotar o Saint. Desgasta-se nas escadas. A 6 da HP. Grande nade. Grande nade do Isaac. 15-13. Vai-se fechando este mapa. Vai-se fechando o jogo. Vai-se fechando a final da equipe do Orient Tournament. Bem, e atenção que vamos ter aqui um bom vencedor. Apesar de, bom, estamos aqui a ver um jogo que está a ser bastante bom. 15-13. Bom, 15-3 agora, eles roxam agora pela zona do A. Vai ser apanhado o Spy, apanha o primeiro. Spy já sabe, da distância de 2 ou 3 jogadores na zona do. Bom, e o Bessuck é levado. Sobra o Spy ali. Pode ser apanhado o Spy, leva mais um. Vai agora ser apanhado 3 para 3. O Isnet leva agora de costas do adversário. Vai ser apanhado o Net agora. 32 de HP para o Dice. Agora olha aqui o American Dream que pode apanhar as costas. Já o checou. Mais uma boa bala do Scott, American Dream Scott. Estava jogando na zona do site e agora não podia ter morrido. Não podia ter morrido. Grande final de jogo. Equipa dos The Northside sai vitoriosa. E eu estou a tirar um print, um coisa. Por 16-13. Bom, GG, well played. Por parte dos The Northside. Acabam por sair, acho que vencedores do torneio. Não sei, não tenho certeza. Pelo que me estão a dizer, isto foi só um BO1, mas eu desconfio e bem, puto, não passa na cabeça de ninguém de que uma final seja um jogo BO1. Peraí, deixa-me perguntar aqui: era B1? Era B1? Vou ter aqui um bocadinho de música para todos. Oh, caralho, o que estou a fazer já? Ah, puto, agora tenho que ir buscar o coisa. Sério? Sorry, esqueço-me sempre disto. Ah, tá. Ah, desculpa. Bom, vou só aqui saber disto e já vos digo alguma coisa. Bom, pessoal, era de facto BO1. Parabéns aos da Northside por vencerem o Orient, a primeira edição do Orient Gaming. Orient Gaming e hoje Orient Gaming. Por serem a
A primeira edição do Orient Tournament. Vou deixar aqui um props ao. Deixando já aqui um props ao Wilson que fará, faz anos amanhã. Fazemos aqui há uns minutos. Mas bom. Bom, meus people, espero que tenham gostado. Meus parabéns aos da Northside mais uma vez. E. Para ele fazer o Deus. Bom. Espero que se tenham divertido. Tu queres que eu espere? Não queria muito esperar, já te vou fazer isso. Bom. Sunlight, boas meu puto. Props aqui ao Y. Apesar de ter deixado aqui um bocado na mão, de ter ido juntado também ao Jolins Gaming. Props aqui ao Y para pelos seus 16 anos. Bem, um grande abraço a todos. A vocês, espero que se tenham divertido. Bom, até à próxima e fui, obrigado.